do this. Fight! And there's the first enough! This is how to determine who is the strongest. And no one could see that coming. Incredible! E aí galera, beleza? Tamo aqui no campeonato, tá aí já rolando no stream, Mizuki, um dos melhores addons do Brasil contra a G Preda, o melhor rolenta aí, 1-0 Mizuki, de round, agora começou aí o bom combo. Bom combo aí do Mizuki, já jogando quase no corner, tentou fugir, foi punido pelo OS. Agora os dois aí bem no bom shorts aí de antiaéreo. Agora pegou no agarrão ali, o Vietor tá no corner. Bom shorts aí do Mizuki, tentou fugir, foi punido. E agora no Futsi, 1-1 aí, tudo igual. Luta bem parelha. Agora aproximação aí do Ado. Agarrão do Rolento. Não confirmou ali, tava difícil. Agora sim, bom combo. Agora os dois aí no futs aí, a rodadinha X. Outro agarrão. Abaixou a hitbox, não conseguiu completar o combo. E administrou, matou no futs aí, 1-0. A G Preda. O campeonato é muito exaustivo, gente. É todos contra todos, é FT3. O negócio de ficar é fazer o combo check, não dá tempo, gente. É um breve checagem porque é um só. Bom combo agora. Já jogou pro corner, tentou dar uma fugida ali na roladinha. Bom antiaéreo. Chores. Ele foi punido ali para. Agora o Ado aí no corner. Agora sim confirmou. E agora levou. Agora sim o. Beleza, agora confirmou tudo. Agora confirmou. Agora sim, confirmou no combo. O Adam vai continuar no corner aí, vai poder, né, pensar no mix.
Agora que... Ó, tentou um chip, não conseguiu. Agora tá ali, é, futs aí de novo, 1-1. Agora o Adam aí começou na aproximação. Agora os dois aí no zone. Tentou punir o Faquinha, mas é difícil. Tentou a FDC. Bem defendido. Agora tomou um agarrão, vai pro mix. Pulou em cross, bem defendido. Bom em shorts, em FDC. Um OS. Agora não confirmou o cross ali. Agora resetou no agarrão. Tá perto do shorts FDC. Tudo igual 1-1. Luta totalmente parelha. Agora ali no foot. Os dois aí no com cautela para aproximar. Bom tech. Foi para pressão, rolento. Agora aí no foot isso aí. Procurando espaço. Chores aí. Foi punido. Dois, nossa, dois chutes, mano. Agora a luta bem tensa aí. Já nos seus 50 segundos. Pegou aí no negócio, foi punido aí no negócio. Bom shorts, FDC. Creio que não saiu ultra ali. Tentou fugir, mas foi punido. Tem essa luta. Tentou ali um reset agora. Ele não conseguiu a aproximação do negócio, foi punido. Bonte aéreo, tá no corner, dropou, shorts FDC aí, na punição do drops, bom troco. Dois a um pro Mizuki. Mizuki agora com o match point. Lembrando que é FT3, né, Marcelo? Melhor de 5. Todos contra todos. Boa confirmação de combo. Ele tentou uma trap bem defendida. Chutão. Agora pressão total perto do stun. Agora o Preda aí, o recurso que tem aí pro comeback. Subiu no shorts ali, vai ser punido. Tentou um reset, outro shorts aí. Boa trap, confirmando match point. Dropou o combo, ou não quis confirmar porque ele deu dois soquinhos. Ali subiu o Mizuki, mas teve bem defendido, tomou um knockdown. Boa confirmação, foi pro mix, bem defendido pelo Mizuki, subiu no shorts de novo, confirmou.
Agora boa confirmação aí do Mizuki. Tá no corner, mas já fugiu. Não confirmou ali de novo. Futs e levou. Lembrando que o Mizuki já tá com match point aí. E o Preda correndo atrás. Ó, o Helder. Isso aí, Helder. Querendo que quebre o Adam, que isso, mano. Agora os dois mais aí no zone aí. Nenhum dos dois pode errar, é decisivo para os dois. Aproximação aí do Adam. Bom agarrão. Chores, tá no corner, tentou entrar com a trap. Agora sim, tentando enganar, subindo o Chores ali estranho. Agora os dois aí no zone aí. Chutão na cara. Nossa, ali cortou, bem estranho. Subiu no Chores, a confirmação. Agora confirmou sim. É... agora tá aí no páreo de life. Futs. Agora tá procurando só o Futs aí. E chipou. 1-1. Véi, luta totalmente parelha. Muito bom de assistir, muito foda, véi. Os dois jogadores agora bem pensativos. Lembrando que a gente tá com estação aqui. Pode se dizer estação japonesa? Ah, sei lá, como que fala essa estação aí? Quem inventou essa moda aí? Não sei. É, cada jogador aqui no stream tá jogando com o seu próprio monitor. Como, o que é isso? Cada um tá vendo só o seu monitor, como se fosse online. Entendeu? É, os jogadores não estão de lado. Então a gente... Já que a gente vai ajeitar um webcam aqui pra vocês fragar, tá muito... Tá bacana, vai estar tá 100%. Entendeu? Parece que o Preda trocou o Ultra nele ali ou foi o... Não reparei. Eu não reparei aqui pra dar... Só pra trocar o Ultra só. Certo. Às vezes até pra pegar um fôlego, né? Porque agora, né, vale aí a decisão. Vamos ver o que acontece. O Adam aí já com a aproximação aí. Ali só nos futs. Agora pro Nil, com a faquinha. Kunai. Foi punido na roladinha X. Agora sim, dropou. Subiu no Chores. Foi punido. Não quis confirmar. Agora tá vindo pra pressão aí. Cheio de mix. Bom. Agora foi pro mix aí do Rolento. Já tá no chip. Futs e levou. Agora match point aí pro Rolento. A AG Preda. Agora confirmou aí um futs, né? De bem longe. Dash. Foi pro... O aéreo, mix, puniu a Kunai. Foi pro reset ali, virou de lado, foi punido. Agora sim, buscou, dropou, mas entrou o Chores em reset. Agora foi, bom agarrão, ficou no canto, já saiu. Nossa, pegou bem estranho ali, Chores não pegou aí. Matou a AG Preda versus Mizuki. Luta bem tensa, parabéns pros dois. Foi muito foda. Galera aí criando a hype. Foi GG. A primeira do stream já pra... Do stream metendo pau. Agora vamos ver aqui os próximos jogadores. Quanto ficou? Preda e Mizuki. 3-2. Tem vamos aí já para a próxima luta. Ô, quem tiver no stream aí, galera, né? Fazer favor, quem tiver no stream aí, por favor, compartilha aí para nós que tá rolando, né? O Blatterhold, né?
É isso mesmo, né, Márcio? É Blatter Road que chama? Acho que é. Blatter Road, é, né, dá um... Agora vamos ter no stream aqui é a Gebirão versus SFT Dark 817, não pode esquecer. Galera, é, Dark, jogador do Rio de Janeiro, prestigiando mais uma vez o campeonato aqui em Minas. Tem que tirar o chapéu pro cara. Dois final de semana direto aqui, né? E eu não posso deixar de falar, eu sei que várias gente, né, tem pepino, tem coisa pra resolver, né, igual tem família, tem filho, outro, né, tem problema, tem trampa, essas coisas, mas, né, a galera de Minas ainda, a gente, né, fica aqui um pouco chateado que, querendo ou não, fica um pouco a desejar, né, lembrando aí, o cara dois final de semana, né, lá do Rio de Janeiro, vem aqui, tudo, e eu não vou deixar de fazer esse comentário. Bad Crono, é, FT5, é, meu brother. É, o Baby, baby gosta do microfone, né? Igno. Igno. Agora, então, galera, vou deixar aqui. Deixa eu ver outra pessoa narrando. Vou chamar um cara pra narrar aqui, não sei quem. E vou ver o que rola. E aí galera, boa tarde. Luta tá equilibrada. Bom troll do Abel. Frame trap do Dark, ele tá indo pra cima com pressão, boa noia do vidro.
2-0 dá. Agora o Guilherme está caminhando bem o Abel. Voltou do Abel. O Dark esperou uma nóia ali do Guilherme ali. O Virão tá nem sabendo o que fazer no jogo. Bom garrão do Guilherme, agora ele vai pra cima no pressão. Outro gol, dá. Será que leva? Mata. Match point pro Dark. Frame preto, vira. Virão dropou ali. Bom. Boa pressão do Guilherme. Match point ali pro Dark. Bom poker. Bom flash kick do Guilherme. Boa pressão, tá equilibrada a luta. Dark tá acostumado a jogar essa luta aí, né? Com o Guilherme BR. Bom troll do Dark. E o Dark leva 3-0 em cima do Birão. Ah, deixa eu molhar com ele, deixa eu ver jogar. Eu vou buscar água. Hã? Vou buscar uma água. Galera, o Luiz vai sair pra fazer um lanche ali, que tem 2 dias que ele não alimenta direito. Tá vivendo só de street, pra poder fazer uma boa campanha aqui hoje. Mr. Ken e Gil Player. E agora vai vir Mr. Ken versus Gil Player no stream agora. Marca um pouquinho então, pessoal. Parece que tá faltando um adaptador pro. Deixa mal o Mr. Ken. Aí, ó. Agora definiu aqui, ó. Guilherme BR
Salve pra você aí, velho. Parece que sim, cara. O pessoal montou aquele esquema de estação que fica é um monitor individual para cada jogador aqui. Mas campeonato offline, eu não sou jogador, né? Eu tento operar um pouquinho aqui o stream, fazer um negócio aqui bacana aqui pro pessoal, eu já fico meio nervoso. Quem que é jogador então, com certeza deve ser tenso. Dá mais um evento desse aqui que o Baby fez um esforço danado aí para tentar reunir um campeonato de alto nível, né? Com bastante jogador de alto nível. Então o nervosismo vai ser, né, um dos pontos que o pessoal vai ter que controlar bastante aí para conseguir fazer boas lutas hoje. Thank you.